Nós vamos estar fazendo a inauguração do PSF4, doutor Valentim, né? É também uma grande conquista na área da saúde. A gente sabe o tanto que é importante abrir um PSF num bairro, né? Então, para atender ali toda a comunidade, vai ter ali um médico, um enfermeiro, toda a equipe técnica, né? Para atender ali o bairro Boa Esperança, o bairro Padre Cício, Bom Sucesso, São Vicente, enfim, né? A gente vai conseguir atender melhor a população. Então, também será inaugurado o PSF4 no dia, na quarta-feira, dia 28, às 19 horas. E um outro alívio a gente pode dizer para a administração é quanto à situação de água ali do Boa Esperança. O que a senhora tem de novidade aí para a gente e para toda a população? Também, né? Estamos ali finalizando o reservatório de 100 mil litros cúbicos do bairro Boa Esperança com o poço. A equipe está finalizando, a caixa já está sendo testada. E vamos fazer esse pacote, né? Então, o bairro Boa Esperança, aí, na quarta-feira, dia 28, teremos aí três grandes importantes eventos para o bairro. Vai ser a inauguração do reservatório com o poço, a inauguração da abertura do PSF e a entrega dos títulos, a primeira remessa. Então, é um evento, assim, para nós gestores, é muito gratificante poder estar entregando o resultado, né? E deixo aqui meu convite para todos, né? Toda a população do bairro Boa Esperança, a população de Alto Garças, compareçam, né, às 19 horas na Rua São Paulo, em frente ao PSF4. Nós estaremos fazendo esse ato lá, né, para todos estarem presentes. Passamos muitos problemas, sei que isso aí ainda se continua, às vezes, passando um de outro, que é o nosso reservatório naquele bairro Boa Esperança. Porque, como teve as invasões, aconteceu, a gente o que que fez? Regularizou, fizemos asfalto, colocamos, dando condição de vida e qualidade de vida. Mas a água, pela altitude, isso eu estou falando quem nos passou, os engenheiros, necessitava de um reservatório naquele lugar. Então, a gente já está concluindo, esperamos também já entregar no dia 28 essa inauguração. E que eu acredito que aquele bairro não vai acontecer mais, né? É o que a gente espera. Deus abençoe essa obra, uma obra aí que você colocar naquele bairro e futuramente ali tem loteamento para abrir de outras empresas, então eu acredito que vai ficar um dos bairros mais populosos de Alto Garças. E o PSF4, devido ao aumento da nossa população, já nós necessitávamos de outro PSF4, e era ali no Boa Esperança, né? Ali também no Padre Cícero, por quê? Para as pessoas não precisarem atravessar a rodovia, às vezes vai trazer uma criança, vai fazer alguma coisa, então já está sendo realizado esse PSF4, onde também no secretário Domingos, com a sua equipe, que não mediram esforço para que montasse esse novo PSF. Então, vai ser uma quarta-feira, a gente convida toda a população. E, desde já, como te disse, agradecer a todos os funcionários da prefeitura, né, que estão empenhados para que isso aconteça. Então, dia 28, a partir das 19 horas, estaremos lá pronto para a entrega desse título e inauguração da caixa d'água e também do nosso PSF4. Um abraço a todos e os outros. Providencie os documentos, gente, para você também estar legalizando a sua casa.